meus amores, bom dia, tudo bom com vocês? Espero que estejam todas na santa paz do Senhor. Antes de nós começar aqui o nosso passo a passo, já quero agradecer a todos que são inscritos no canal. Quem não for inscrito, eu convido a se inscrever. Sejam todos e todas bem-vindos aqui no meu cantinho. Continue aí, meus amores, dando aquele super joinha, deixando o likezinho de vocês, o sininho das notificações ativado, para quando eu postar um vidinho, vocês receberem em primeira mão. E também o YouTube vir poder reconhecer, né, e repassar os meus vídeos para mais outras pessoas, tá aí alcançando minhas videoaulas, tá bom, meus amores? Então, bora lá. Olha, vamos fazer essa fogueirinha, certo? É uma fogueirinha muito lindinha, muito fofinha para você estar fazendo pazinho, né? Para agora, para as festas juninas, eu comecei a fazer a minha coleçãozinha e vim mostrar aqui para vocês como eu fiz essa fogueirinha. Já vi em vários canais com a fitinha número 5, sem essa partezinha aqui do meio. E essa com a partezinha eu vi a fita número 9, né, como nós vamos fazer agora, lá no canal da Carol, Laços e Mimo. Então eu gostei muito do tamanho para pazinho, para menininhas maiores, né, e vocês botar em meinho de laço também fica bem bonitinho. Aí resolvi trazer aqui do meu jeitinho. Olha, fiz numa tiara. Ó, tá vendo? Botei esses penduricalhozinho, né? E é a mesma fogueirinha. O lacinho aqui eu fiz no gabarito de 9 centímetros, fitinha número 9. E coloquei essas florzinhas, que eu tenho bastante florzinha, né? Pra gente tá aproveitando, é a época, né? Dessas coisinhas assim. Então, tá aqui. Fica aí a diquinha, ó, pra vocês, tá fazendo na tiarinha. Fica muito fofo também na tiarinha. Ó, tá vendo? Tá tudo bonitinha. Então, bora lá para o passo a passo. Olha, pra gente tá fazendo a fogueirinha completa, deixa eu botar aqui. Olha, eu até já adiantei uma partezinha, mas eu vou explicar, certo? Olha, são do laranja. Vamos começar pelo laranja. Duas vezes, né? Se for fazer o pazinho de 8 centímetros. Duas vezes com 9 centímetros da vermelha. E duas vezes de 11 centímetros da vermelha também, se for fazer o pazinho. E da amarelinha também, fitinha número 5. Vamos precisar de 2 pedacinhos com 7 centímetros, certo? Para o lacinho folhinha, que é esse lacinho aqui, ó. Esse lacinho são 2 pedacinhos. Na verdade, o pazinho são 4, né? De 7 centímetros. E se vocês querem fazer inteirinho, são 14 centímetros. É porque a minha já tava tudo cortado, foi sobras de fita, né? Aí eu fiz separadinho, mas pode fazer com um pedacinho com 14 centímetros, tá bom? E para os pauzinhos aqui, que é as madeirinhas, fitinha marrom, né? Tem que ser uma marronzinha. Eu não tenho gorgurão, estou usando a de cetim, ó, que serve também. Fitinha número 5, 3 pedacinhos com 3 centímetros. Para cada fogueirinha são 3 pedacinhos. O biquinho de pato de 5,5 já tá aqui encapadinho. Então, bora lá, olha. Esse ladinho eu fiz abertinho pra cá. Agora eu vou fazer o outro abertinho pra cá e vou estar explicando a vocês, tá bom? Olha, pra vocês fazer a aberturinha pra cá. Então, agora vamos fazer a aberturinha virada pra direita, olha. Pegou aqui, olha, tá vendo? Olha, de cima pra cá, olha, deixa quase igualzinho. Aí vocês deixam igualzinho mesmo, olha. E só fazer disso, olha. Pronto. Aí elas ficam igualzinha, certo? A gente precisa só isso aqui. Vou organizar aqui e vou selar aqui um pouquinho para elas ficarem juntinhas. Pronto. Ficou juntinha. É só dar uma ajeitadinha. Agora eu vou pegar aqui, ó, e vou colocar aqui. Vou medir aqui 1,5 centímetro. Ó, 1,5 centímetro aqui. Aí vou pegar essa da aberturinha para o lado direito e vou colocar aqui em cima, ó.
Tá vendo? Desse jeitinho aqui, ó. Vou pegar aqui um alfinetinho e vou, ó, achar aqui o meinho daqui dessa de baixo aqui, ó, desse 1,5 centímetro que nós deixou, e vou colocar aqui o alfinetinho, ó, certo? Vou pegar agora o de 11 centímetros, ó, e vou fazer disso a mesma coisa, ó, e vou drobar ela aqui, ó. Deixa eu ver, não, tá pra cá. É. Ó, eu vou virar aqui e vou drobar ela aqui, que eu quero aqui. Pronto. Aqui ajeito, ó. Tá vendo? Vou pegar aqui o isqueiro e vou selar também, ó. Deixei tudo seladinho. Vou pegar aqui a de 11 centímetros e vou colocar aqui, ó, no meinho certo. Vou virar aqui, ó. Tá vendo? Vou fazer isso. E aqui fica 1 centímetro para cada ladinho, ó. Tá vendo? Na hora que vocês colocam, ó, já dá 1 centímetro, certo? 1 centímetro aqui e outro aqui. Aí a gente vira aqui, ó. Tiro aqui e prendo tudo. Pronto, ficou assim. Agora eu vou pegar o de 8 centímetros e vou fazer a mesma coisa, ó. Ó, peguei, virei. Deixa eu só botar mais um pouquinho pra cá. Pronto. E aqui é só organizar, ó. Tá vendo? Vou selar tudo junto novamente, ó. Vocês deixam pra selar por último, tá? Porque aí economiza mais o isqueiro, né? Vou pegar agora aqui, ó, e vou centralizar aqui também, ó. Tá vendo? Desse jeitinho. Vou virar aqui, ó. Vou deixar aqui, ó, rentezinho com essa partezinha aqui de baixo. Vou pegar aqui um prendedorzinho e vou prender aqui. E vou prender aqui também. Vou pegar agora a de 5 centímetros, ó. Ou de 7 centímetros, quer dizer, é 7, meu Deus, é. De 7 centímetros, a amarelinha. Ó, eu vou fazer disso aqui, ó. E vou só... Não, pra cá, dona Tânia. Pra cá. Isso, pronto. Aí aqui, ó, seguro direitinho, organizo bem direitinho. Deixa eu só... Pronto. Agora, ó, selo tudo junto novamente e é só encontrar o meinho dessa daqui, ó. Vocês encontram aí o meinho, ó, marca aí um pouquinho, ó, tá vendo? Ficou o meinho aqui, ó. E agora é só chegar aqui e centralizar aqui também, ó, no meinho, tudo certinho, ó, tá? Ó, ficou desse jeitinho, tá bom? Aí aqui, ó, vou pegar aqui e vou segurar aqui, pronto. Agora vamos alinhavar. Vou segurar aqui e vou tirar aqui esse prendedorzinho. São 6 pontinhos, ó. Um aqui, ó. Tá vendo, ó? 2. Pegando aqui essa fitinha de baixo. Tem que ser bem certinho pra dar a quantidade certa. Isso mesmo, ó. 2. Ó, e o terceiro eu já pego aqui, ó, nessa fitinha amarela. Aqui, ó, tá vendo? 3. Aqui eu puxo, vou segurar e vou tirar aqui, ó, 3, ó. O quarto já vem em cima da fitinha amarela, o mesmo espacinho que eu deixei aqui, vou deixar aqui também, ó. Ó, 4, ó, e 5, pegando aqui a laranja e a vermelhinha aqui embaixo. E o sexto pontinho no finalzinho aqui, ó. Pronto. Aí tiro aqui, seguro, ó, e vou franzir. E ela vai ficar desse jeitinho, meus amores, tá bom? Vou segurar aqui, ó, bem, e vou puxar bem aqui e vou já arrematar aqui atrás, ó.
Fazer aqui o arrematezinho. Ai, meu dedo tá doendo, a cola quente. Ontem eu fui a pregar o bico de pata, escorregou e bateu bem aqui, ó. O lado da cola quente e queimou, ó. Quando eu puxei a cola, o corinho veio. Mas é assim mesmo, né? Vida de artesã já sabe como é. É os dedinhos queimados. Aí aqui, ó, só é vocês fazer disso, ó. Dá uma aberturazinha e ela vai ficar desse jeitinho, ó. Que gracinha, né, meus amores? Então, bora lá. Olha, pra madeirinha é fácil. Não, vamos fazer logo aqui o outro lacinho, né? Pra ficar tudo certinho já. Deixa eu só dar aqui o nozinho, ó. Como eu falei, né? Vocês podem pegar um pedacinho só com 14 centímetros pra fazer o lacinho. É porque as minhas já era sobra do fitinha, né? Que sobrou do outro ano, os pedacinhos eu vou guardando. Aí já tava cortadinho, aí eu medi, deu. Então resolvi fazer com ele mesmo. Assim, separadinho, mas fazendo ele juntinho fica melhor, né? Que é mais rapidozinho. Só é um alinhavo, não precisa ser os dois alinhavos. Mas como o meu já estava cortadinho, pra gente aproveitar tudo, né? Então a gente vai... Deixa eu ver. Não, tem que ser... É assim mesmo, um pra lá e outro pra cá. É, que eu quero, que eu fiz o outro assim, então vamos lá. Drobei, ó. Aí esses aqui eu deixei o lacinho, ficou uma abertura aqui e outra abertura, ó. Deixei uma abertura pra cá e a outra aberturazinha aqui. Pronto. A minha vez, deixa eu só puxar aqui a linha. E ó, e é só franzir, fazer o arrematezinho. Ei, Jesus. Tenho que pegar a outra fita que não tá aqui. Né? Muito bem. Aí, ó, pedacinho de fita. Vocês drobam a fitinha número 2, ó. Porque eu não tenho aquela número 1 amarelinha. Aí eu vou fazer com a 2 mesmo. Aí eu selo aqui, ó. Seguro. Dou outra seladinha aqui. Pronto. Agora vamos fazer aqui o acabamentozinho. Ó. Vamos finalizar aqui, ó. Vou dar aqui a voltinha, ó. Prontinho. Isso. Agora aqui nós corta, ó. Sela. E gruda, ó. Pronto. Tá pronto o lacinho. Agora vamos fazer as madeirinhas, certo? Não precisamos de linha, mas agora... Ai, Jesus, deixa eu só tirar aqui. Olha, as madeirinhas é assim, ó. Pega o pedacinho de 3 centímetros, vocês fazem disso, ó. Aqui, ó. Tá vendo? E enrola. Pronto. Aí aqui, ó, passa só um sujinho de cola pra não ter excesso de cola, certo? Ó, aí aqui é só vir e grudar elas, ó. Prontinha, ó. Ficou a nossa madeirinha. Vamos fazer a outra, mesmo jeito, ó. Mesma coisa, ó. Vou botar pra lá, ó, e vou enrolar certinho, ó. Tá vendo? Ajeite aqui bem certinho pra ficar tudo ok. Ó, e se vocês tiverem um... É porque eu tô sem o palitinho aqui. Mas só é botar num palitinho que fica bem mais fácil. Ó, aí aqui, ó. Ai, Jesus, que mosca. Vai pra lá.
Vocês não me pertencem aqui. Ó, pronto. Aqui não. Aqui, vamos fazer o outro pauzinho também, ó. A madeirinha. Desse jeitinho aqui, certo? Pronto. Caso vocês não tenham a fita número 5 marrom, é só pegar a fitinha número 9. Vocês cortam aí da largurazinha da fitinha número 5 e faz a madeirinha. E se quererem fazer com a fita número 9 mesmo, também vocês faz. Fica um pouquinho maior, mas não tem problema, certo? Agora, ó, a gente vai pegar uma madeirinha, sempre deixando a emendazinha pra baixo. Assim, ó, tá aqui pra baixo, ó, tá vendo? Vou pegar uma outra. Ai, Jesus, que fio de cola. Ó, e vou pegar a outra aqui, ó, e vou fazer disso, ó, tá vendo? Passar aqui um tiquinho de cola, só um sujinho mesmo pra segurar aqui. Presta atenção direitinho, né, pra as costurinhas, a emenda ficar pra baixo, certo? Ó, e ficou um V. Vamos dizer assim, né? Aqui, ó, passo outro pouquinho de cola e vou, ó, colocar aqui, ó, no meinho, ó. Tá vendo? Aí vai ficar desse jeitinho assim, ó. Deixa eu só segurar aqui, ó, tá vendo? Aí vai ficar a madeirinha assim. Aqui a gente tira o excessozinho. Agora vamos encaixar aqui. Caso ficar uma pontinha assim, ó, vocês tiram as pontinhas aí, ó. Eu queria outra tesoura, mas não tá aqui, ó. Pra ficar tudo retinho. Pra ficar mais fácil pra colocar a madeirinha, certo? Sela aí direitinho. Aí aqui, ó, é só encaixar a madeirinha aqui, ó. Vou passar aqui a colinha, ó. Desse jeitinho. Vou pegar aqui a madeirinha, ó. E vou fazer o encaixezinho aqui. Vou segurar pra cola esfriar. Ó, já tirei esses fiozinhos que incomoda a gente, né? Pelo menos a mim, nossa, incomoda pra caramba. Ó, pronto, ficou assim, ó. Tá vendo? A madeirinha. Agora eu vou pegar aqui a outra fitinha. Meu Deus, não tá aqui. Jesus, que tem que dar o acabamento. Só um instante, meus amores. Pronto, meus amores, cheguei novamente. É porque quando a gente trabalha em dois lugares, sempre acontece isso, né? Mas vamos lá. Vou acertar aqui, ó. Pra nós tá dando aqui o acabamentozinho. O acabamentozinho é normal, como vocês fazem nos lacinhos. A mesma coisa, ó. Vou pegar aqui, ó. Tá vendo? É o mesmo acabamento dos laços. Ó. Vou passar aqui, ó. Tá vendo? Venho aqui, vou passar aqui um pouquinho de cola também, ó. Só um pouquinho. E... ó. Aperto. E chego aqui atrás, ó. E vou finalizar. Corta, né? Selo. E passo a colinha. Prontinho. Já vou pegar aqui o biquinho de pato. Deixa eu ver. Olha. Deixa eu ver como é que eu boto. É aqui mesmo. É aqui mesmo. Ei, Jesus. É o amarelo. Vou ter que tirar aqui, meus amores. Eu botei a fita errada. É a fitinha amarela, já tá aqui, ó. É as pressas. Deixa eu só selar. Prontinho.
Tem que dar. Dá. É amarelinha, meus amores. Eu já tinha trazido a fitinha. É que eu tava no sentido de outro pazinho que eu tinha feito. Que tinha sido com... Eu dei o acabamento com essa outra fitinha. Mas é com amarelinha, certo? Desculpa aí, tá bom? Pela falha. Vou puxar aqui. E vou dar o acabamentozinho aqui também, ó. Ficou meio pequenininho, mas a gente vai botar o biquinho de pato, né? Aí tapa. Pronto. Ajeite, ó. Limpa bem limpinho. Agora sim, ó. Aí aqui a gente coloca o biquinho de pato. Prontinho. Passo aqui, ó. E já vou centralizar ele aqui, ó. Isso. Seguro bem, ó. Certo? Vou pegar o outro pedacinho, ó. E vou colocar ali pra dar mais uma firmadazinha aqui, ó. No biquinho de pato. Vou passar aqui, ó. Pega um pedacinho aí, ó. Qualquer pedacinho pequenininho dá. E vou colocar aqui, ó. Aqui eu suspendo, ó. Passo mais um pouquinho. Do outro lado, a mesma coisa, ó. E já vou dar esse acabamentozinho aqui também, ó. Passa aí a colinha, ó. E vamos dar esse outro acabamentozinho aqui, ó. Prontinha, ó. Vendo que gracinha? Agora eu vou pegar o lacinho e vou colocar ele aqui, ó. Simples e fácil e rápido de fazer. Ó. Desse jeitinho, ó. Que fofinho, né? Aí aqui, ó, eu acrescentei essas pedrinhas. Depois eu coloco aqui do outro ladinho. Caso vocês queiram botar, vocês botam aí também, tá bom, meus amores? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Faço bastante, são muito fofinhos os pazinhos. Faço a tiarinha também, ó. Na tiarinha, que fica muito lindo. E até um próximo vídeo.